correu tão mal. Ok, passo a explicar. Eu sou o Zack, vivo com a minha avó e com o meu incrível irmão Kyle. Somos gêmeos. Cada um de nós tem uma pedra de jade branco, um presente da nossa mãe. O Kyle descobriu que as pedras têm poderes mágicos. Uau! Quem é que me pôs assim? Hã? Não me vou embora até me pôres normal outra vez. Oh, um mini Wuwu Chupac. Diz-lhe que não sou um plushie. Que azar, Wizimons. Dá-me o jade e podes ir em liberdade. Temos de encontrar o Kyle. Não podemos demorar aqui. Vem comigo. O meu nome é Indiana. Eu tenho uma Lindaris e tu tens um mini Wuwu. Fazemos uma bela equipa, não é? Também nos pode levar mais depressa. Desculpem. Ok, vou tentar mais uma vez. És o pior feiticeiro de sempre. Zack, por acaso não sabes feitiços de teletransporte? Eu tenho um plano. Como é que é, malta? Estão a curtir esta canção, não estão? Eu também a adoro. Confia nele. Prepara-te para uma aventura épica. Então, quem é o maior? Com a dupla mais improvável de todas. Juntem-se num círculo. Este miúdo é doido! Tragam de volta o seu jade. Não te preocupes, o Zack tem isto controlado. Nem penses, tenho medo de alturas. É boa, gatinho medricas, estou aqui! Lindaris, a lenda. Claro que confias nele, é o amor. Brevemente em cinema.